Aliás, quanto mais ajudas tem que dar por causa de 33 milhões de brasileiros na miséria, significa que o seu governo foi um total fracasso. Você não pode dizer que isso é sucesso. Sucesso é uma economia crescendo 5, 6%, as pessoas tendo problema de requalificação, recolocação profissional, porque todo mundo quer empregar, está cada um pagando um salário mais alto, está te oferecendo cada vez a oferta melhor. Isso seria uma política de sucesso. Cláudio, eu acho que a, a conversa eu sempre começa pela fazendo a pergunta: a sua vida melhorou ou piorou nos últimos 10 anos? E a maioria das pessoas fala: minha vida piorou. Eu falei, então como é que você acha? Você é masoquista, você vai votar em governos que pioraram a tua vida? Porque o PT teve 16 anos na presidência da República. 16 anos, 16 anos aumentou a sua pobreza, ao invés de ter mais oportunidade para você empreender, para você tomar conta da sua vida, para você ser dono do seu nariz, do seu destino? Então, assim, quando você começa a mostrar para as pessoas, você fala, é, eu não tinha pensado nisso. Porque eu falo, o governo que tem que dar ajuda, como tem que dar mesmo, quando você tem 33 milhões de pessoas passando fome, na verdade é o um governo que fracassou. Aliás, quanto mais ajudas tem que dar pra, por causa de 33 milhões de brasileiros na miséria, significa que o seu governo foi um total fracasso. Você não pode dizer que isso é sucesso. Sucesso é uma economia crescendo 5, 6%. As pessoas tendo problema de recolocação profissional, porque todo mundo quer empregar, tá cada um pagando um salário mais alto, tá te oferecendo cada vez a oferta melhor. Isso seria uma política de sucesso, tá certo? Então, quando você começa a explicar para as pessoas decodificar um pouco esse mito e que a vida delas piorou e vai continuar a piorar se a gente continuar insistindo nesse modelo errado, elas param para começar a falar bom. Mas então o que a gente tem que fazer? Bom, o que a gente tem que fazer é isso. Nós temos de empreender, nós temos de criar emprego. E para isso a economia precisa crescer. E a economia não vai crescer enquanto a gente tiver o que a gente chama de reserva de mercado. Aí eu dou um exemplo: você quer reserva de mercado? O seu celular custar duas vezes mais caro do que você comprasse um celular nos Estados Unidos. Por quê? Porque isso é reserva de mercado. Faz com que o produto fique mais caro para o consumidor. Faz com que você pague muito mais caro por qualquer bem e serviço. E além de tudo, não é um produto de qualidade você vai lá fora, você compra um produto muito melhor do que aqui. Então, então você começa a explicar para as pessoas como que essas coisas afetam a vida dela no dia a dia. Você começa a explicar para as pessoas. Eu falei, gente, olha aqui, você paga a conta de luz elétrica no Brasil hoje, 40% é imposto. Em qualquer outro país, no máximo que você pague é 15%. Então, as pessoas começam a ver que é aquela história. Elas trabalham de janeiro a maio para pagar imposto e aí elas trabalham de maio a dezembro para contratar algum tipo de serviço privado para melhorar um pouco a vida dela. Então, tem que pagar a escola do filho, tem que ter algum mini planinho de saúde. E quando ela vai vir no fim do ano, não sobrou nada. Ela trabalhou a vida inteira ou para ter um mínimo de serviço é, privado de qualidade e o resto para pagar imposto para sustentar essa máquina pública ineficiente, cara, em que juiz ganha 100 mil reais, em que tem é, penduricalhos, privilégios. É isso aí. Então, é isso que você está fazendo. Você está trabalhando para sustentar privilégios, tanto do setor público quanto do setor privado. Porque, o Cláudio, você e eu conhecemos vários falsos liberais, aqueles que falam, acredita em economia de mercado, é isso que o Brasil precisa. Aí pega o avião vai para Brasília, olha, mas dá para defender aqui um subsídio para o meu setor, uma proteção aqui, não podemos deixar pô, os chineses entrarem aqui e arruinar a nossa empresa nacional. Então, assim, esse é o Brasil. Mas o que é legal, Cláudio, que eu venho percebendo, é que tem uma mudança geracional importante. A, a, o que eu chamo da meninada de 20 anos, 30 anos, eles não querem saber de Estado mesmo, eles querem saber de empreender, criar o seu próprio negócio. Eu fui recentemente aqui em São Paulo, teve um encontro importante, uma, a CUFA, a Central Única das Favelas, realizou uma Expo Favela. 800 expositores e empreendedores em favelas pelo Brasil inteiro. Economia movimenta 17 bilhões de reais. E uma pesquisa feita pelo Instituto Locomotiva mostra que 70% dessas pessoas querem empreender, ou já empreendem, ou querem empreender, ou já empreenderam. Ou seja, é uma, é uma outra geração, uma outra cabeça. Essa turma não quer saber de auxílio de governo, assistencialismo estatal. O que eles querem é oportunidade. E eu conversava com os jovens e falei assim: mas qual é a coisa que você mais quer aí na sua comunidade? Ele falou: sabe o que eu quero? Um programa técnico para eu aprender a, pro, a ser programador, porque é isso que está dando dinheiro. Eu quero trabalhar com game. Então, é, é outra cabeça. Ainda tem esse assistencialismo atrasado aí, mas é uma coisa assim de gueto geracional e de gente mais velha. Então, tem uma geração mais nova que eles estão com o nosso DNA aqui, e não importa a classe social. Então, eu vejo com muita esperança esta nova geração que quer esse Brasil mais aberto para a economia global, que quer um Brasil mais liberal, que quer produzir, criar os seus negócios e eu, eu, eu sei que você acabou é, é de falar, a pessoa que vende de bala no, no, no trânsito é um empreendedor como qualquer outro. A que tem o um pequeno salão de beleza na favela é uma empreendedora como qualquer outro. Então, nós temos de valorizar esse pequeno, médio, comerciante, empresário, porque esses são, na verdade, os agentes transformadores do Brasil. Então, assim, eu aposto muito nessa mudança geracional.